Marreta biônica neles. Marreta biônica neles. Marreta biônica neles. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Travei. Ai! Esse é o tal do mula. Fala, galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal, trazendo pra vocês hoje aí esse kit muito foda, TRG Ares. Opa, cadê? TRG Ares, Mouse Libra e Marreta Bionica, todas armas da atualização desse mês aí, a primeira atualização do mês, e muito pica mesmo, muito pica. Gostei muito, cara, dessa TRG, fazia muito tempo que eu não jogava com ela. Arma simplesmente fodástica. Eita, moleque. Falando aqui que eu tô jogando na Ranked, cara. Uma Rankedzinha aí na CC do Danilo, cara. Já queria agradecer aí, meu muito obrigado por ter emprestado a conta. A conta é muito foda. Tem muita arma, muita coisa. Vai, flecha, mas tu passa correndo. Eita, porra. Passa correndo o quê, mano? Moleque vai ser pra cima. Boa, time. Boa, time. Eita, no braço não vale, hein? Ai, caralho. O time tá monstrão, velho. O time tá monstrão mesmo. Eu vou aqui pelo meio aqui. Corredor e vou subir ali no meio, mas... eu não gosto muito de sniper fazer isso, não. Mas como ali não tá dando pra mim, mas consegui pescar um aqui, ó. Já o time já rushou ali, belezinha, da hora. Eu vou voltar, porque se o cara da sniper, o cara do rifle ali, pular em cima de mim, não dá tempo eu fazer nada. Então eu vou marcar as costinhas aqui. Ih, o cara tá lá, velho. Bora. Juninho Mito tá mitando mesmo. Mitando das mitadas. E o time não avisa onde é e tal. Beleza, valeu. Pronto, moleque. Avisa não, mas eu pego, moleque. É isso aí. Vamos que vamos. Vamos dar o gás aqui. Vamos pra cima desse moleque. E esse kit aqui ficou bem foda, viu, cara? Ficou bem foda, eu gostei pra caralho desse kit. Vai, passa. Boa, cara. Boa. Tem um ali na B, eu tirei a cara. Eita, moleque. O moleque tá rushando aqui pra mim, moleque. Ô, louco, meu. O moleque é vesgo, leque. Ai, caralho, tirei nada, meu Deus do céu, cara. Entreguei pra esse cara. Que vacilo, bicho. Que vacilo legal agora. Mas tá 3-1, vamos continuar aqui, vamos no foco. Que o kit tá a cavalo. Cara, que... eita, valeu. Erra mesmo. Erra essa bala fácil aí, valeu. Ficar ali, ó. Eita, porra. O moleque é cagão. Tem que tomar cuidado com ele. O moleque é cagão, ó. Tô falando. Lá. Corredor. Ele tá corredor, filhão. Boa. O time tá cavalo. Vamos partir aqui pelo meio. Vamos partir pro meio que tem nego aqui meio. E o time tá monstro, velho. Cê é doido, meu. 5/2 só. Os caras tão mitando geral aí. Eu não tô conseguindo pegar aqui porque os caras não deixam. Mas, importante é a vitória aí. Os 3 pontos aí pra equipe. Queria agradecer aí meu pai e minha mãe. Principalmente você, Xuxa. Opa, papei mesmo. Papei, papo de novo, hein. Mete a cara. Vai. Ih, deu ruim. Eita. Valeu, sem noção. Vai, mete a cara, poxa. Peguei. Mete a cara ali, molecão. Ih, o moleque pegou. Eita, porra, minhas costas. MF, time. Corredor. Quer o corredor, moleque. Lichos. Ih, eu acho que vai ficar por aqui, hein? Já acabou, cara. Morreu. Boa, time. Lá. Caiu a mesma sala. Ô, louco, meu. O moleque já disse aqui que vai ligar. Se assusta não, velho. É sério.
Assusta isso não, velho. Tô brincando. Tá brincando, né? Vai, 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 vai. Vem, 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 vem. Eita porra! Moleque com a bala só tá economizando, hein, filho. Vou pegar aquele cara que passou naquela hora. Ele passou, mas nessa ele não vai passar, não. Se ele passar por dentro da parede, porque agora ele vai tomar bala. Vai tomar bala agora, quer ver? Ai! Vai, seu ruim. Vai, mirão. Seu lixo. Eita porra, eita porra. Cega a tua irmã, cachorro. Eita porra, sai fora, sai fora. Ô moleque, mas não vou ligar. Tá de brincadeira, hein, filhão. Tá de brincadeira, hein. Vou rushar aqui o meio mesmo, que eu não vou sozinho ali, não. Tem doido marcando ali. Sim, galera, essa aqui é a segunda partida ranked. Na realidade. Mete a carinha ali, a carinha, a carinha. Ah, morreu. Ô, louco, meu. Sobra nada. O time da ostentação. Time full HP. Não tá ligado. Meu Deus, o cara tá de hack. Ele disse que ia ligar. Os caras disseram que ia dar ban. Ele disse que não ia ligar. Tá foda, hein, crã. Boa, boa. Boa, boa, boa. Eita porra, eita porra. Tem dois rushando. Tem dois rushando, doido. Sai, sai. Ixi, joguei a granada. Joguei a granada errada, maluco. Ah, valeu. Eu pensei que era de lado, cara. Parei, parei. Vou ali pro meio, vou ali pro meio. Tô matando nada ali no esgoto. Aquele cara tá moscando ali, passando. E eu não tô conseguindo pegar ele. Então vamos com a marreta do Chapolin Colorado. Ô, louco, meu. Tá nervoso, filhão. Eita, porra. Sai, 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 sai. Ô, louco, meu. Cadê o cara? Como assim? Ah, meu Deus. O cara veio do corredor. Valeu, Chapinha. Ih, tá de hack. Tá de hack, ó. Falei? Meu Deus, cara. Que lixo. Esse doente mental aí, ó. Black Rick. Bora tentar pegar 5/4. Meu Deus. Meu Deus. Vamos tentar pescar esse carinha aqui, cara. O que eu faço ali? Que... Toma. Vem cegar a minha irmã aqui agora. Toma. Vem cegar. Vem cegar aqui. Vamos puxar. Vamos puxar pelas costas. Vamos puxar. Puxa pelas costas, puxa. Marreta biônica neles. Marreta biônica neles. Marreta biônica neles. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Travei. Ai. Puta que pariu, caralho. Ai, ele se hacker, meu Deus, cara. Caralho, que merda que eu fiz. Cara, é isso aí, queria trazer pra vocês. É um videozinho aí só pra se divertir mesmo, trazendo essas armas muito foda, esse kit aí muito pica. Já queria agradecer o Danilo de novo por emprestar a conta. Então é nóis, valeu, tamo junto. Fui, não esquece de deixar esse teu like aí, pô. Compartilha essa parada, véi. Fui. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like. É like, like, like. Like, like, like. Escreve aí, Clã!